Mas tem que fazer assim, ó, filho. Assim, ó. Vai encaixar aqui assim, ó. Assim, ó. Assim que ficou. Dá uma link, eu dou uma batidinha ali assim, cara. Entendeu? Tem que encaixar aqui. Isso. Mais pra dentro, ó. Tá botando pra fora, filho. Olha como é que botou aqui, mais reto, ó. Tem que encostar mais. É barranco assim, ó. Não assim, meu filho. Entendeu? Um pouco pra dentro aqui, ó. Aqui, ó. Ó. Ó, assim, mas não em pé, ó. Tá bom. É? Do outro lado. A boca na terra, então. Conte. Aqui por cima, pra você ver como é que tá ficando reto, tá ficando torto, né? Tá ficando assim. Mais ou menos direito, aquela ali também tem uma tesinha por baixo. Não, tá certo? Não tá dando. Assim, ó, ficou virado, cara. Ó, esse lado aqui é pra baixo, ó. Tem que ver assim, filho, os encaixes, ó. Entendeu? Não, meu filho, olha aqui como é que é o desenho, filho. Isso, assim, ó. Empurra ela pra baixo, por baixo, pra contra o barranco também, filho. Aí, ó. Olha como tá ficando, ó. Tem que puxar mais telha. A gente pode descansar um pouquinho. Sei que agora parece que cavocando mais, né? Aonde?
Aí. Olha lá, tá botando lá aqueles outros lá. Aliás, eu também. De lado. Eu. Deu, thank you.
Red. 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 Ai, tá vendo outro cachorro lá.